Eu queria ver pessoalmente, Não, mas. é porque aqui é infantaria, não é, aqui não tem blindado, não. Tem, aqui você tem os blindados, são apenas de transporte de tropa, né? Não João, tem. Você não gripem, hein? Ei, João, é o seguinte. Passou lá um freezer, serve pra quê? Um caminhão que é freezer. Vamos lá, que a Cíntia tá no sol quente, a Poliana. Ela precisa de um freezer. Ô, Cíntia. Cíntia, e ontem nós falamos aqui, até projetamos, fizemos aqui um cenário de mudanças. E deu como a gente imaginou, só está faltando a questão da Margarete, né? Isso, como eu mencionei, a Margarete não estava na lista ontem, seriam os dois nomes que foram anunciados. Esse anúncio aconteceu sem nenhuma surpresa. Os novos ministros serão o André Fufuca, que é do PP do Maranhão, e o Silvio Costa Filho, que é do Republicanos de Pernambuco. Além disso, Márcio França, ministro de Portos e Aeroportos, deslocado ou remanejado para o Ministério, que vai ser um filhote do Ministério hoje, que tem como titular o vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, que é o Ministério da Indústria, Comércio e Desenvolvimento. E as informações, ou as especulações, são de que também a Caixa Econômica deverá ter aí uma substituição. A Rita Serrano estava hoje lá no desfile de 7 de setembro, assim como o Márcio França também. Então, o que a gente sabe é que o presidente só conversou mesmo com a Ana Moser para fazer esse comunicado e conversou com Geraldo Alckmin, porque esse arranjo precisou ser feito aí, já que o ministério dele vai perder aí um pouco com a criação do ministério que, provisoriamente, tem esse nome de pequenas empresas, mas que pode vir a ser o Ministério do Empreendedorismo, Amadeu. Tem a foto aí do ministro Padilha com os dois novos ministros, deverão assumir, imagino eu, quando o Lula retornar da viagem. Aí está o André Fufuca e Silvio Filho. E o Franci tem uma apuração sobre Margarete Coelho, colocando uma dúvida, mais uma concorrência para a piauiense. Franci Teixeira, é sua manchete. Aliás, é do Marca, mas não sei se é do Franci, mas você pode falar, vamos lá. Isso mesmo, Amadeu. A Daniele Calazans, ela que é funcionária de carreira da Caixa Econômica, hoje secretária na gestão Eduardo Leite no Rio Grande do Sul, e o nome dela também conta com o apoio do PP do Rio Grande do Sul. E a Margarete Coelho vem sendo fritada, sim, nos últimos dias. Nós temos observado isso, inclusive, por parte da imprensa, por conta da ligação da Margarete com o Cid Nogueira. Ela não é ligada apenas ao presidente da Câmara, mas também é ligada a Cid Nogueira, e estão frisando, batendo nessa tecla para tentar fritar o nome de Margarete Coelho para a Caixa Econômica. E a Daniele Calazans, a justificativa dos que defendem o nome dela é que ela já foi vice-presidente da Caixa Econômica Federal, é funcionária de carreira, e alegam até mesmo que a Daniele teria uma capacidade técnica maior do que a Margarete Coelho. Então fica essa incógnita entre esses dois nomes, a piauiense Margarete Coelho, advogada competentíssima, desenvolveu um bom trabalho quando deputada federal, e a Daniele Calazans, que é funcionária de carreira e encontra abrigo em parte do Progressistas, Amadeu. Então quer dizer, Franci, que o fato de Margarete ser ligada também a Ciro Nogueira, que pode atrapalhar, porque assim, está 90% para ser ela. Esses 10% que pode atrapalhar é a ligação com o senador Ciro? Justamente. É isso? O argumento que tem sido usado para fritar a indicação de Margarete Coelho à presidência da Caixa para que Daniele Calazans seja escolhida, Amadeu. Cíntia, só um pouquinho, João, deixa eu só para liberar a Cíntia. Cíntia, você acha que no final prevalece mesmo é o Arthur Lira que quer a Margarete? Não, eu não acho que especificamente o Arthur Lira quer a Margarete. O Arthur Lira quer a Caixa Econômica Federal de porteira fechada, ou seja, com todas as diretorias. Isso significa um domínio completo sobre a maior instituição financeira do país, sobre o Banco Social, que é um braço importante da política de desenvolvimento social
do presidente Lula, no momento em que ele lança um plano, que é um plano de combate à fome, que ele lança o programa Minha Casa Minha Vida, o relanço Minha Casa Minha Vida, e tudo isso é entrelaçado com a Caixa Econômica Federal. Não é interesse do Partido dos Trabalhadores, nem é interesse dos aliados do presidente Lula, que a Caixa Econômica vá para as mãos de um adversário, alguém que foi muito próximo do presidente Bolsonaro, continua sendo, como é o senador Ciro Nogueira. E a própria Margareth, que tinha uma ligação com a primeira-dama Michele Bolsonaro. Se bem, né, Franci, não foi isso que você citou, mas eu lembro que...